Eu tô com a Emanuele Drevec. Eu acertei? Drevec? Drevec ou Drevec, tanto faz. Tá, então tudo bem. É, que foi campeã da categoria Lady, né, aqui no TMB Platinum. É, você enfrentou na final a Laura Ramalho. E você havia perdido, né, na fase de grupos para ela, e agora você veio uma revanche, né, e venceu dela. Eu queria que você contasse sobre essa trajetória sua e sobre essa final em específico. É, no grupo, né, eu peguei ela, é um jogo muito forte dela, ela usa um pino no back, então dificulta bastante o jogo, você tem que adaptar o seu jogo, né, pro pino dela. E aí, né, os outros dois jogos da chave também ganhei, assim, também foram difíceis. Aí na semifinal também consegui o jogo já impor um pouco mais meu jogo, e na final eu tinha que pensar numa estratégia para ganhar o jogo, né? Então eu mudei um pouco meu jogo, adaptei, tive que ficar mais próximo à mesa e tal para conseguir pegar melhor a bola dela. Haja visto que ela tinha um pino, né? Isso encurta mais o jogo e desacelera um pouco, né? Sim. Você costuma treinar contra pinos, atletas que usam pinos? No clube, na verdade, onde eu dou treino, a gente tem um pessoal que tem bastante pino longo, assim, pino curto já é um pouco menos, assim. Uhum. Então a gente trabalha com o pessoal que joga lisa, com caneta, pino, então tem um pouco de tudo, né? Sim, de tudo um pouco. Então daria para se adaptar a qualquer tipo de jogo. Meus parabéns pelo título, tá? Obrigada. Vai comemorar agora a medalha bonita. Muito bonita, grande. Adorei. Vou comemorar sim. Obrigado, tá? Obrigada a você.